Talvez você já tenha escutado falar da história de Margarida Bonetti, a senhora que mora na casa abandonada em pleno bairro de Higienópolis. Mas afinal, em que pé estamos? Margarida Bonetti ainda mora na casa? Qual a situação atual deste caso tão emblemático em Higienópolis? São estas questões que vamos responder neste vídeo. Para tanto, deixe seu like e considere se inscrever neste canal. Dito isto, vamos ao que interessa. Estamos na icônica praça Vila Boim, no bairro de Higienópolis. Este é um dos cantinhos mais charmosos do bairro e é um lugar muito bem quisto pelos moradores desta área nobre da cidade de São Paulo. Todavia, os moradores dessa localidade nunca imaginariam que este lugar tão tranquilo seria palco de uma história para lá de misteriosa. Saindo da Praça Vila Boim, nos aproximamos da casa abandonada. Pois bem, à esquerda vemos o icônico edifício Louveira, um dos marcos da arquitetura modernista dos anos 40 e 50, muito presente no bairro de Higienópolis. A propósito, este é um dos bairros mais charmosos e elegantes da cidade de São Paulo. Poucos lugares se equiparam em termos de sofisticação e bem-estar. Porém, ao chegarmos perto da casa abandonada, vemos que este lugar nos reserva surpresas. Pois bem, a primeira surpresa que temos ao chegarmos perto do imóvel é o fato de que há membros da Polícia Civil fazendo a proteção do local. Trata-se de um caso que gerou grande comoção social. Tudo por conta que Margarida Bonetti possui uma acusação séria, segundo a qual esta senhora teria sujeitado uma empregada doméstica a condições análogas à escravidão nos Estados Unidos há mais de 20 anos atrás. E por conta desta acusação feita pelo FBI americano, Margarida Bonetti fugiu dos Estados Unidos temendo uma possível prisão. Ela, portanto, abandonou o marido e veio ao Brasil, uma vez que o ordenamento jurídico brasileiro não permite a extradição de seus nacionais. A despeito da procura feita pelo FBI, Margarida Bonetti pôde ficar no Brasil sem maiores problemas. O seu marido, contudo, ficou nos Estados Unidos e foi julgado e condenado a uma pena de mais de 6 anos de prisão. Ele cumpriu esta pena e se encontra hoje em território americano. É importante ressaltar que o crime que Margarida Bonetti teria cometido nos Estados Unidos está prescrito. Não houve julgamento, então não há que se falar em condenação desta senhora. Outra questão que gera muito mistério é o fato de que Margarida Bonetti mantém em sua casa grandes quantidades de lixo e materiais de construção na parte externa do imóvel.
A falta de manutenção e de limpeza do local gerou denúncias dos vizinhos, o que motivou a Polícia Civil a abrir um inquérito para saber se Margarida Bonetti teria sido abandonada pela família. Além disso, investiga-se se Margarida Bonetti está na plenitude de suas faculdades mentais. Outra questão espinhosa sobre este imbróglio é a acusação de maus tratos animais que recaem sobre Margarida. Devido à quantidade imensa de lixo nesta residência, os animais de Margarida estariam em situação de maus tratos. Isto faz parte do inquérito promovido pela Polícia Civil. Por conta desta situação, a Polícia Civil adentrou a propriedade para avaliar ou investigar se os animais estão sendo maltratados por Margarida Bonetti. Inclusive, a ativista em prol dos animais, Luísa Mel, foi ao imóvel e resgatou os animais. Há quem fale que Luísa Mel estaria se valendo desta situação para ganhar notoriedade e publicidade. Luísa Mel nega estas acusações. De todo modo, o seu comportamento é questionável, pois ela invadiu a propriedade de alguém sem o consentimento de Dona Margarida. Ao que tudo indica, Margarida encontra-se neste imóvel. Apesar dele estar em más condições, ela deseja ficar no imóvel. O que pode ser falado do mistério da casa abandonada é o fato de que este imóvel virou um ponto turístico do bairro de Higienópolis. Há muitas pessoas que vêm aqui ver ou tirar fotos deste casarão para postar em suas redes sociais. É comum ver pessoas andando no local e parando justamente para ver o imóvel após toda a repercussão nas mídias sociais e na TV. De todo modo, esperamos que este caso tenha uma boa solução. Esperamos que Dona Margarida esteja bem, ou fique bem, e saberemos mais nos próximos meses. E vocês? O que vocês acham de tudo isso? Qual será o fim do mistério da casa abandonada? Eu estou curioso para saber as cenas dos próximos capítulos. Deixe o seu comentário abaixo e compartilhe este vídeo. E considere se inscrever neste canal. Isto serve de mensagem ao YouTube para que ele dissemine este conteúdo. Isto posto, eu fico por aqui e nos vemos nos próximos vídeos. Até mais!